não só aplaudir, como sobre ela pedir o aplauso de cada um de vocês, para vocês mesmos. A torcida de Curitiba proporcionou, até este momento, a arrecadação de 43 toneladas de alimentos. Uma salva de palmas para Curitiba! 43 toneladas de alimentos que serão revertidos nas entidades, cadastradas pelo município. Mas vamos ter, que maravilha, hein? Que maravilha! Mas vamos ter agora, dentro de instantes, a entrega simbólica do segue, representando as 43 toneladas de alimentos arrecadados até este momento. Estamos a menos de 5 minutos do fechamento dos boxes. 3 minutos, 3 minutos faltando para o fechamento dos boxes. O grito está formado. O grito está formado, né? Senão fechamos. E família, aqui na primeira posição, já disse é em segundo. Ok. Gabriela Tarquini, em terceiro, com o número 2. Tiago Monteiro, em quarto, com o número 5. Ricardo Maidel, em quinto, com o número 3. O João Pinheiro, em sexto, com o número 7. Sexta, sexta da primeira. O Augusto Barros, do Brasil, em sétimo, com o número 3. E o Casado, em oitavo, com o número 2. Et honnêtement, on est surpris nous-mêmes. Ouais. Então tá certo, olha só. Temos o Marcelo Motti, presidente do WTCC, comandando a entrega do cheque simbólico, referente aos 43, às 43 toneladas de alimentos na Prefeitura de Curitiba. Agradece a solidariedade do WTCC, mas principalmente de toda essa galera que marca uma presença magnífica nas arquibancadas. E a partir de agora, nós vamos pedindo a galera que já vá deixando o grid livre, tá certo? Já, já, teremos uma aceleração do processo aqui, principalmente em função da transmissão ao vivo da Eurosport. Aqui o prefeito Beto Richa.
Thiago. Thank you.
estamos na placa de 5 minutos. Estamos na faixa de 5. Os carros já vão ser deixados ao sol. As equipes já vão deixando o grid. Pedro Rodrigues já chega na passagem, Pedro Rodrigues. Curitiba vai mais uma vez. Fica na festa maior do automobilismo internacional.
Monteiro saiu da Chevrolet.
ver se teremos a relargada. Vamos ver se teremos a relargada nessa passagem dele pela ponta dos boxes. A torcida pode se manifestar na lei. Thank you.
O ponteiro já coloca por dentro ali do Augusto Farcos.
O Jorge está com praia. Ivan Müller, congratulations. The first win in the first race, but the biggest job was done yesterday, wasn't it? Yeah, of course. So again, you know, during the winter, we were very worried about our speed. Yesterday, we did a whole team a great job with towing each other during the qualifying. That gave us a big advantage and give us the pole position. And when you start on the pole position, the race is not the same. Thank you very much. Congratulations. Thank you.
Félix Sobreiro. Levando a vitória. Na categoria independente do WTCC, o troféu independente. E os pilotos da Centro querem pro pódio. Cadê o pessoal? Já tá vindo lá. Já tá vindo lá. Tá vindo a equipe toda. Os pilotos estão chegando também. Daqui a pouquinho a pista da Porsche GT3 Campeão do Brasil. E agora vamos ao hino nacional espanhol pela SEAT, a marca campeã. O hino nacional espanhol. E nós vamos à premiação. Os três primeiros colocados. Convidamos o senhor Diego Vanetti, diretor de marketing da WTCC na América Latina, para fazer a entrega do troféu de terceiro lugar ao piloto sueco Richard Weidel. Que faz a entrega do troféu de segundo lugar ao piloto espanhol, Jordi Gené.
o José Valente, buscaram o pódio, ele vai fazer também a entrega do troféu do grande vencedor da etapa da França, Ivan Müller! Nós convidamos neste momento ao pódio o prefeito de Curitiba, Humberto Richa, que vai fazer a entrega do troféu Curitiba ao vencedor da corrida. Vamos lá! Uma honraria especial da cidade de Curitiba ao piloto Ivan Müller! Convidamos neste momento o senhor Pedro Abreu, diretor-geral da Yokohama, para fazer a entrega do troféu de vencedor do troféu independente ao piloto espanhol Félix Porteiro. E voltamos mais uma vez o senhor Pedro Valente, diretor de marketing do WTCC na América Latina, para fazer a entrega do troféu à marca campeã Seat, representado no pódio pelo senhor Rainer Puig. E assim já estamos aqui. I never think about the scenario before the race. I was worried about the start, of course, and then after the first corner I was just focused to drive as best I could and to save the tire as much I can. For race two, what do you think is possible? You have a lot of BMWs in front of you now, but the torque of the Seat and the speed in the straight line should be an advantage for you guys. You know, on the torque we are a bit better, and the end of the straight line is not the same story. And when you are on the back, it's not the same story as well. So we will see. I can't predict how it will be, but for sure all the Seat team will do the best. Thank you very much. Thank you. Jordi Genet, 1-2-3-4 for Seat. I guess a result of the hard work during the winter for you guys. Yes, it's been very hard. We knew we had to cope with a less performant car when the rules changed. So we've been working very, very hard. We've done maximum tests as possible, all the team. And the result is very good. It's even better than what we expected. We knew it was not a very good circuit for us a priori, but at the end it was a fantastic result, so it's the best way to start the season. About the race, was there any chance for you to attack Ivan at one point after the start? No, Ivan was very quick. My only chance was to get his slipstream on the second restart, but he did a fantastic lap with cold tires. I didn't want to take so many risks, and then I lost his toe, and from that moment was just try to go to the end. Thank you very much. Congratulations. Thank you. Rickard Riddell, P3, a great start into the season and a great start in the beginning of the race. How did you experience the rolling start here? It was very good. I was very lucky, and Ivan waited quite a long time before going on the power, and I just had a little bit more speed on the outside, and they were braking fairly early. I braked a little bit later and could get around the outside of the first corner, so for me it was a very good start. You look to have the busiest job out there. You had to defend against Tarquini and you tried to attack a little bit Jordi Genet. Was there any chance to finish better than P3?
Yeah, I mean, it was a good fight in the race, very fair. I could follow Jordi. Sometimes I was really close to him, and sometimes Gabriel was really close to me behind. But the cars are very, very evenly matched. It's very difficult to gain something on your teammates. We're all very, very close within each other. Thank you very much. Thanks.